Iniciaremos agora a pesquisa intitulada As Lutas Japonesas e as Influências na Construção do Estado do Pernambuco a partir da imigração japonesa e dos antigos professores. Coordenado pelo professor Marco Aurelio Laureano, iremos entrevistar hoje o professor Jurandir Moura, grande personalidade do Jiu-Jitsu em Pernambuco e das lutas de forma geral. Professor, nome completo? Meu nome completo é Jurandir Moura, mas o meu nome mesmo é José Juraci Moura. Juraci Moura, mas o de guerra do Jiu-Jitsu? Guerra do Jiu-Jitsu é Jurandir Moura. Sua data de nascimento, professor? A minha data de nascimento é 10 de abril de 1934. 34. Aliás, no documento é 33. 33 no documento. O local de nascimento, a naturalidade, né? Eu nasci em Itapocó, Fortaleza, Ceará. Ceará. O tempo de jiu-jitsu e de luta em geral, dentro das artes marciais, quanto tempo você tem? Eu comecei em 55. 55, vamos botar para hoje, dá quanto? Tu é bom de matemática? 53 anos. 53 anos, né? 53 anos. 53 anos de artes marciais. Qual a sua graduação hoje no jiu-jitsu? No jiu-jitsu eu sou oitavo, eu estou com oitavo. Oitavo grau, certo. Mas já ofereceram o nome. Já ofereceram o nome, mas eu não estou fazendo muita questão. Para mim o oitavo já é. Eu gosto muito da preta e vermelha. Da cor, né? Isso é ouro negro, né? Ninguém é perfeito, né? E a nona, né? Toda vermelha. Tá certo. Professor, você recebeu algum prêmio, alguma homenagem já por tanto tempo nas lutas? Você lembra de alguma homenagem que você recebeu, algum prêmio? Eu vi ali que tem um cartaz de Festival de Artes Marciais, recebeu um prêmio ali, não foi? Aquele que tem ali é... Primeiro Festival de Artes Marciais. Foi aqui do prefeito, foi lá no Geraldo. Geraldão. Para todos os professores. Você recebeu uma homenagem. Queria que você falasse um pouquinho dos seus filhos e dos seus irmãos. Assim, quantos filhos você tem na arte marcial e quantos irmãos também? Qual a graduação dele? De filho mesmo eu não tenho, só tem um que foi para a preta. Só. E os outros sumiram. E os irmãos, a graduação? Os irmãos, todos eles. E a graduação? A graduação, todos foram faixa preta. Preta, né? Só que o Jairo. Esse é sétimo grau, porque quem deu foi o Carlinhos. Carlos Gracie, da Confederação. Sétimo grau. Então ele foi campeão mundial, aí recebeu o sétimo grau. Vamos lá. Agora as perguntas mais específicas, certo, professor? Na visita do Ponto e Coma, lá em Belém do Pará, no Mitsui Maeda, né? Quando ele chega para visitar o Belém do Pará, ensina aos Gracies lá um pouco do judô, do jiu-jitsu. Depois ele vem para cá. Você sabe dizer alguma coisa sobre se teve passagem desse japonês que ensinou os Gracies por Recife, Pernambuco, pelo Nordeste, o Ponto e Coma? Teve alguma passagem? Não. Ele só até o Baderém, ele veio imigração. Então ele veio na imigração e falou com Gastão, que trabalhava na embaixada. Então, eles falaram que eles precisavam, no caso desse, eles precisavam muito de se comunicar com a embaixada, né? Porque eles são imigrantes. E foi quando o Gastão teve condições de aprender o jiu-jitsu, né? Essa arte marcial. E daí, então, ele passou para os irmãos. Foram quatro. Ele saiu espalhando pelo Brasil. Nessa espalhada que eles faziam, o Hélio que fazia muita viagem pelo Nordeste. O Hélio sempre era mais que se comunicava mais. Qual era o estado que ele visitava? Ele visitava Fortaleza, sempre Belém, que eu sei lá. Agora para o Nordeste. Mas no Nordeste, Fortaleza. Foi quando eles começaram, foi o primeiro lugar que ele começou que a turma aprendeu. Então o jiu-jitsu do Nordeste, o primeiro lugar foi Fortaleza. O primeiro lugar foi Fortaleza, e quem aprendeu foi Pedro Hemetério e Nilo Veloso. Nilo Veloso está vivo ainda? Não. Só parece que o Pedro está vivo, mas ele está vivo, mora em São Paulo, exatamente. Ele queria até que eu ficasse lá também. Ele veio em Brasília e fez tudo para mim. Para ir para lá, né? Aí, ele daí, então, o Hélio sempre ia lá em Fortaleza. Fazia sempre, todo ano, ele ia lá passar um mês. E Fortaleza é bonhão, praia, crustáceos. Aí ele ia passar um mês. Esse mês, aí ele ficava na Rua Emetério e no Nilo Veloso. Então, daria, a gente que treinava mais comigo, eu ficava mais comigo. A parte comigo era do Nilo Veloso. E ele ficava lá no Emetério e no Nilo. Aí eu treinava sempre com ele, tinha aquela satisfação. Mas você também conseguia treinar lá com o Pedro também, nessa época. E quem tinha sido o professor do Pedro e do Nilo? Os professores que ensinaram o Pedro. Foi o Hélio mesmo. Foi o Hélio mesmo. Visita lá a Fortaleza. E o Carlos veio para o Rio. Aí ele ficou no Rio, foi quando montou a senadora, naquela principal. Não, lá no Rio de Janeiro. Aquela do centro. Ele tem o senador Nanto e tem aquela principal que era. Eles tinham a academia dele, nome, era sete andares, era 2 andares. Aí ficaram lá. Mas quem ficou mais junto mesmo, dois, era o Carlos III e o Hélio III. Qual foi o seu primeiro mestre, meu? Primeiro, que botou você assim, vou fazer luta. Com que idade você começou? Nilo. Com que idade você começou com Nilo? Eu comecei em 55, eu devia ter uns 17 anos. 17 anos, certo. Você começou em 55, foi na luta, certo. Aí quando você começou em 55 com Nilo, Nilo era mestre de jiu-jitsu. Era mestre de jiu-jitsu. Dado pelo Hélio. Aí... mais, quer dizer, não foi dado pelo Hélio, mas na realidade foi dado pelo Comitê dos Gracies, né? Pedro Hemetério, porque ele treinava com Pedro e depois... Pedro é mais antigo que o Hélio. É o mais antigo, porque o Pedro foi com quem o Hélio aproximou-se mais. E o Nilo foi depois. Professor, e... como é que era, de características, tem que lembrar, como é que era na época que você treinava com o Nilo, como é que eram as características do tatame? Parecia com essa sala aqui, era uma coisa mais rústica, como é que era? Era parecido, era uma salinha assim, pequena, realmente. Isso aí. Não, tá aí no começo. Vai pra lá. Então, no caso aí que a sala era parecida com ela. Sim, a sala era simples. Agora que o tatame sempre era feito de... agora é pó de borracha. Agora é rastro de pneu. Mas antes era de madeira. Pó de serra. Era da época... Uma lona portuguesa. Então foi nessa época que eu comecei. E o kimono, como é que era? O kimono era kimono mesmo. Sempre tinha um kimono que nessa época já existia. Aquelas fábricas que tinha lá no Rio de Janeiro, que foi hoje era Tigre, Sol, né? Sim, pronto. Aí tinha Tigre, Sol e tinha mais outro lá também, tinha uns três fábricas. Olha, de kimono sempre teve. Né? E era parecido com o kimono trançado também? Trançado, sempre. E depois foi que começou esse kimono para karatê, para aikido, esse tipo de kimono. Mas o tipo do kimono que fazia as duas coisas, judô e jiu-jitsu, sempre eram marcas. E o seu professor, o Nilo, como é que era o rigor dele? Como é que ele era assim? Ele era muito rigoroso? Como é que era o estilo dele? Ele exigia muito de você. Começava a treinar, ele ficava observando tudo e exigia também a parte de muito... filosofia. Filosofia, da parte de filosofia e no caso de chegar a organizar. Ele nunca deixava, se você chegar para cumprimentar, porque na época nunca deixou de ter uma fotografia do Jigoro Kahn. Jigoro Kahn, mas nunca deixou. E até aqui também tinha, mas não sei porque eu... Mas mesmo assim era Jigoro Kahn, mas era aula de Jiu-Jitsu. Era aula de Jiu-Jitsu. Não de Judô. Não de Judô, sempre tinha. Então dali você tinha que entrar cumprimentando o tatame e você sentava, aí vinha de acordo que se você era faixa branca, todos do lado, e depois aí os primeiros vinham a graduação. Ele fazia questão disso. Ele fazia questão de graduação, de você organizar tudo para ter aquele respeito sempre. Mas assim, o quadro de Jigoro Kahn numa aula de Jiu-Jitsu é porque o seu sensei Miller, ele enxergava que o quê? Jigoro Kahn não era o quê? É o Jiu-Jitsu. O Jigoro Kahn, porque na realidade o Jiu-Jitsu foi uma luta mais antiga do Judô para o Brasil, que tem o quê? O Eixo não chega a 200 anos, não tem, tem 100 e poucos anos, que foi dado, e quando foi proibido o Jiu-Jitsu, né? Aí entrou aquele mestre que foi para assim aquele lugar assim umas matas, né? Um tempo, chegou assim e ficou concentrando. Você sabe que o japonês, ele tem aquela mania de se concentrar, de meditar. E eles fazem uma meditação tão importante que às vezes ele força a circulação do sangue, você faz ela todinha pela a sua meditação. Um poder muito forte. E aí quer dizer que o professor mesmo de Jiu-Jitsu, ele reconhece na sua visão a importância de Jigoro Kahn. Jigoro Kahn, então Jigoro Kahn era porque depois, quando foi proibido, eles fizeram aqueles 40 e poucos blocos e puseram o nome, apelidaram de Judô, porque não podia ser Jiu-Jitsu, que era proibido. Porque Jiu-Jitsu era uma arte muito perigosa, era pior do que faca, pior do que arma, tudo, enfim. E eles proibiram você de praticar Jiu-Jitsu, não entrar em guerra. Tiveram que mudar um pouco as técnicas e o nome. Eles mudaram. Quando fez a que era a faculdade. A faculdade tinha. Até hoje é faculdade. E quem é uma faixa preta, ele teve que passar pela Kodokan, ele teve que se formar, teve que fazer, porque uma pessoa que não teve estudo, ele jamais podia ser um faixa preta. É tanto que ele tinha que passar pela Kodokan. Entendi. Agora, professor, eu queria, já que a gente falou de Jigoro Kahn, falou do começo do Jiu-Jitsu, eu queria que você falasse um pouquinho também qual a sua graduação, para a gente filmar. Graduação no Judô, e quem foi seu mestre de Judô? O meu mestre de Judô foi o Takeshi Miura, de Brasília. Qual foi o ano que você treinou por ele? Foi em 56. 56, já estava treinando em Brasília com o Takeshi Miura. 57 foi para Brasília e começou a treinar com o Takeshi Miura, que é um nome forte no Judô nacional. Forte no Judô no Brasil. É, ele é muito bom de saúde. Muito bom, né? Aí, inclusive, o Takeshi Miura hoje é nono dan, aí ele deu até que dan? Ele me deu até o terceiro. E quem me deu o quarto foi o Takeshi. Ah, foi o Takeshi que me deu o quarto dan de dois. Aí agora, eu quero que você diga exatamente o que você lembrar da sua chegada para Pernambuco. O que foi que você encontrou quando chegou aqui em Pernambuco? O Takeshi. Certo. Você estava no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, morando lá com os Gracie, morando com o Jorge Gracie. Morar lá com ele. Aí vim pra cá, passar aqui, dar um abraço, mando pelo Jorge Gracie. Aí o Jorge pediu muito que eu não deixasse passar aqui no Recife, porque eu não conhecia. Vim de Fortaleza. Você queria voltar do Rio para Fortaleza, ele disse, passe lá. Aí quando eu cheguei em Fortaleza, que falei que vinha passar no Recife, aí apareceu muita gente, porque eu tinha sido cancelado 3 anos consecutivo lá no Fortaleza. Aí aquela turma lá de amigos, aquela amizade foi tão forte que chegou e disse, não, você vai de avião. E eu vou, aí chegou a maior parte da aeronáutica, treinava a academia, Aí disse, não tinha avião. Ele pegou, pegamos um avião da FAB. Naquele tempo pegar um avião era luxo, né? É, luxo. Eu peguei o avião com ele, ele veio aqui. Aí eu vim conhecer o Taquiano aqui na Rua da Roda. É aqui no centro, é? No centro, é na rua, você não conhece, né? Rua da Roda. É logo aí. Agora fizeram, lá não existia esses prédios. É, não, o nome hoje ainda é Rua da Roda, é? Eu não sei agora. Aí você passou, Jorge disse, passe mesmo para dar um abraço pro meu amigo. Você veio e passou só para isso, não era nem para ficar, né? Não, não. E se ele já soubesse, porque o Jorge não queria que eu montasse a academia. Primeiro, a minha academia tinha que usar o nome dele lá no Rio de Janeiro. Ah. Então ele disse, olha, você vai montar sua academia usando, pode usar meu nome, mas aqui no Rio. Então, quando eu falei que vinha do Recife falar com a minha mãe. Mas você morou quanto tempo lá? Morei um ano e meio. Um ano e meio, só treinando lá. Treinando direto. Melhorou muito lá na base. Acho que o conhecimento foi total, porque não podia passar nada. Tanto ele como a mulher dele, que chegava e ela ficava sentada aqui no país. Né? E ficava lá gritando, faça isso, faça aquilo. E o Jorge era tão... o Jorge também no tatame dando as coordenadas. E o Jorge era tão forte quanto o Carlos e o Hélio. Ele era considerado mais ainda que o Adriano, porque ele lutava as modalidades de batido. Então ele andava muito no norte da Nordeste e enfrentava muita gente, que cada um tinha uma modalidade diferente. Aí você, entrando em Pernambuco, você veio de avião, chegou aqui e encontrou o quê? Aí eu encontrei com o Taquiano. Aí ele cheguei na academia e estava com a turma dele lá, mais ou menos uns quatro faixas pretas lá. Você consegue lembrar o nome desses faixas pretas? Não, no momento eu tenho assim. Quem eram os alunos dele nessa época? Porque agora eu tenho assim a dificuldade de conseguir lembrar. A Miranda eu sei que tinha. Esse Miranda foi quem foi, que era o piloto aqui numa firma que tinha aqui até o Zé Romano falou do nome aqui. É o Torres, né? É, Torres, na Torres. Então ele era o piloto da Torre. Aí o Taquiano perguntou, ô Miranda, você vai quando para o Rio? Levar sempre o direção. Ele disse amanhã. Então pegue lá, eu disse a ele que eu ia buscar a minha mala lá no Rio. Ele disse, você não vai não. Mas não, se você for, você não vai. Eu vou mandar buscar sua mala. Pode ficar aí, eu estarei 2 meses de hotel pago, e você refere. Conta aquela história de que por que ele quis que você ficasse, você se apresentou lá no rola com a turma, numa luta, não foi? Foi. Quando você chegou, ele disse, vamos treinar, você treinou com todo mundo, como foi essa luta? Aí, quando eu cheguei, falei com ele que o Jorge tinha mandado um abraço e coisa e tal. Eu sei que está lá e eu moro lá com ele. Ele disse aí, ele falou, tudo bem, você quer treinar? Eu digo, quero, mas não trouxe o kimono. Disse, por isso não. Foi lá dentro, pegou um kimono, trouxe o kimono e deu. Aí a turma lá estava treinando e cada um já tinha determinado em que iam me pegar, né? Cada um já tinha, digo, ó, eu pego ele numa chave de braço, outro no estrangulamento, cada um tinha a sua especialidade. Aí o outro que era bom de deschibarrar, ele disse, olha, eu vou pegar tanto e deixar tanto, aí tem que voar. Aí o pequenininho, eu meio só de grana, e eu lá, né, sem saber de nada, mas ele lá fazendo o acerto dele. Quando eu cheguei, quebrei, não demorou, não chegou a 5 minutos não, desde 4 minutos, vamos fazer 5 minutos. Aí, dentro de 5 minutos, eliminei todos eles, rápido. Aí o Yano, que era um quando viu aquilo, ele ficou irritado, porque ele achou que os homens daquele passaram, porque ele chegou na faixa preta para todos eles, e cada um já tinha primeiro grau, antes disso, já tinha um teve, não era só preta. E ele não acreditou, aliás, não aceitou aquela maneira que eu fiz com ele. Sim. Aí ele chegou com quem disse, peraí, que eu vou saber se esse homem é assim mesmo. Aí chegou, me pegou. E o O Jorge, já tinha me falado que o Taquiano era bom no Taekwondo, mas eu nem me lembrei na hora. Quando eu entrei, quando ele entrou, que me pegou, aí ele me deu logo um tradutor, eu já caí logo tranquilo. Mas em compensação, no chão, no chão não tinha pra ninguém. Mas não tinha medo na época. Não era trouxa, era forte, né? Era forte. A trouxa era forte. Eu senti. Eu digo, eu senti assim. Aí, quando arrastei ele no chão, aí fomos, aí começamos aquele movimento, daqui a pouco, não demorou um minuto, ele pediu para. Ele disse: para. Aí eu digo: professor, machucou alguma coisa? Ele disse: não, machucou nada. É que você não vai sair mais daqui. Eu disse: mas por quê? Eu disse: não. Porque eu quero, eu já vim há anos aqui querendo sair daqui, porque ele era o. Era ele, o Jorge Gracie saiu daqui e ele ficou. Mas por que ele queria sair? Porque ele disse que já estava querendo, porque ele sabia. Ver outros locais. Né? Porque foi o objetivo dele, era de divulgar o judô jiu-jitsu. Né? E ele estava nessa época com uma mulher nova, uma japonesa nova, que pegou Eric, que parecia uma missa. Era que coisa bacana. Chegou do Japão. Aqui vinha tudo nos barcos. Vinha tudo na época, vinha tudo nesses barcos. Ele falava português bem? Falava, eu vim lá em barra com ele, falando com o japonês. Eu fui noivo de uma japonesa. A gente comia, só que eu gostei de comer aqueles peixes tudo. Eu chegava nesses barcos, aí vinha o peixe tudo, não, eu quero. Eu sei que aí, nesse negócio todo, aí ele disse: bom, resolveu, parei e disse: ah, professor, eu tenho que fazer isso, né? Você, porque eu tenho vontade de sair e passar. E daqui, então eu fiquei com ele. Sim, ele ainda ficou comigo ainda. Ele ficou um tempo com você? Ficou, mais ou menos. Ele ficou mais ou menos 2 meses. 2 meses, me localizando tudinho, deixando cada setor, me levou ainda para polícia militar, apresentou, e lá eu fiquei. Era o local que ele dava aula? O local onde ele ficava dando aula, e eu local todo. Você lembra onde ele dava aula? É, o local todo. Então, na Polícia Federal, aqui na Polícia Militar era Itapeceriana. É, na Escola de Aprendiz Marinheiro. Na academia. E na academia e na aeronáutica. Então toda essa parte militar era com ele? Setor, tudo era com ele. E ele me deixou. Aí primeiro, ele disse: agora eu vou querer que você faça uma luta com o melhor aluno meu. É o Diniz Câmara. Diniz Câmara. Chegou a ouvir isso? Já ouvi falar assim. Era o melhor que tinha aqui deles. Aí o Diniz não aguentou. Foi rapidinho. Foi até lá no Berg. Foi lá no Berg. Puseram lá um pingo, lá um cartão, e eu fui lá. E o Guilherme não aceitou também aquele negócio, que o lugar dele era em Campina Grande. Ele era de lá. Aí foi lá, me levou, foi lá e me. Ele. Insultar o outro, né? Provocar. Insultou. Insultou? Ele desafiou. Poxa, que coisa, cara. Então ele fez um desafio para mim. Para mim lutar lá. Eu não tenho problema não. É até bom que eu vou conhecer Campina Grande, né? Aí eu fui lá lutar com o Diniz. Ele também não aguentou, menos ainda. Era o que? Finalizando no solo ele? Era no solo. Ou era mais na pancada? Não, não tinha pancada. Era solo, era jiu-jitsu puro. Com kimono ou sem kimono? Kimono. Então era o jiu-jitsu puro. Aí ele não aguentou. Aí quando de lá, eu terminei e fiquei, conheci lá a turma e fiquei logo conhecido. Veio logo aquelas facas lá de arma e tudo. Aí já veio, mandou fazer logo uma faca própria para me dar a defesa pessoal. Era uma. Aí fizeram uma festa, tudo. E eu, dali foi de onde conheci o Ivan Gomes. Agora, antes da gente ir para a Paraíba, tirar só algumas dúvidas. Quando você chega aqui, na turma lá de preto do Itacaíano, entre eles tinha o Biódios, o William Zabuda também, não? Não, o William não tem nada. Ele já via nesse negócio desse lá, ele era dentista ali na... Como é que chama essa rua? Essa ponte de... Imperatriz, né? Imperatriz, ele era dentista. Então ele era dentista naquela rua. Mas você sabe com quem ele, com o William Zabuda treinou? Sabe alguma coisa sobre ele? Não, eu não sei. Agora, o Biódios... que tem tecido com... Tem um Gracie. Uns Gracie com o Jorge. Jorge que morou aqui? Morou aqui. Qual foi o ano que Jorge morou aqui? Não sei, então, sabe? Quem sabe era o Yano, que o Yano era os dois que moravam. Mas se foi antes de Itaquereno ter aqui, não? É? Mas ele na mesma época que Itaquereno estava aqui. Eles andavam juntos, ele e o Itaquereno. Ah, porque o Jorge voltou para o Rio e o Yano ficou aqui. Não, está atrás daqui, não. Ele está atrás de passar isso. Espera aí, não passa aí. Só para não passar aí, mas... Deixa aí. Deixa aí, lembra, depois ele perdeu. Viu, mano? Isso. Aí, a dúvida é o seguinte, quando o Jorge e o Itaquerano, o Jorge Gracie e o Itaquerano, eles moraram aqui em Recife. Sim. Aí o Jorge volta para o Rio e deixa o Yano preso aqui. Sim. É isso? Deixa eu ir. Só para não passar por ele. Pode deixar passar, aí. Deixa aí. Pelo cantinho dá. Será que dá? Não. Aí pronto. Sim, aí, ele morava aqui. O Jorge Leandro, em Recife, né? Em Recife. Aí o Jorge foi pro Rio e o Taqueano ficou aqui. Certo. Aí foi quando se ligaram dos dois. Então foi isso. O William Zabuda era um do Jorge Gracie e o Biódios, que era antigo também, era aluno do Yano. Você chegou a ver Biódios treinando quando chegou aqui? Não? Ai, treinava com ele. Ficou aí, ele nunca parava, não. E já era preta do Yano. Já era preta do Yano. Não tinha nada, não dei faixa para ele, não dei nada. Mas ele estava no dia que você chegou, o Biódios? Ah, não. Veio depois, cada um veio. Depois aí começaram a me conhecer, sabe quem era? Aí veio o conhecimento que eu e o Yano que ia me deixar aqui no lugar. Como foi essa deixada das coisas do Yano para você? Como foi que ele... Aí ele chegou e disse, bom, eu quero sair daqui. Eu, quando ele falou, para, que eu disse que era, que eu quero ficar aqui. E tudo isso aqui é seu. Isso aqui é a academia sua, a polícia, a aeronáutica, a marinha, tudo é seu. Você é que vai ficar tomando coisa. Mas ele não tem, você não tem tanto faixa preta aí. Ele disse, olha, se tivesse que querer dar uma faixa preta desse, eu já tinha feito isso, que há muito tempo eu quero sair daqui. Mas é o único dia cheio que é você que pode assumir isso aqui. Eu quero deixar uma pessoa que possa assumir. Ele achou que era muito que podia assumir no lugar dele e outra coisa. E ele, a faixa que eu disse a ele, eu disse, você merece muito mais do que isso. Aí foi logo me dando quatro graus de jiu-jitsu no jiu-jitsu e mudou. Jiu-jitsu também. Ah, porque foi ele que deu 4. Foi logo que achou que eu já merecia aquilo. Eu não era aquele que treinou comigo e sentiu. Entendi, lógico. Ele lutou para lutar com esse Diniz, que era o melhor daqui, da época, e ele não aguentou. Aquele detalhe que vocês estavam me falando sobre a divisão com o Biódios, assim, o Biódios ficou com a Marinha, tanto é que se aposentou por lá, você escolheu, aí ficou no outro. Foi porque o problema, não estou falando não, porque é o seguinte, era um negócio, eu que tinha que escolher. Aí eu escolhi a aeronáutica, e ele escolheu a Marinha. Aí eu digo, você fica com a Marinha. Eu digo, vou ficar na aeronáutica porque eu acho que fica na Marinha. Você não quer a Marinha, não? Eu digo, não, eu fico na Marinha, eu fico na aeronáutica e o Jorge fica na Marinha. Ele ficou. E o Jorge continuou. E eu fiquei 3 anos. Sou eu mesmo que você quis sair? Não, porque entrou um rapaz aqui que chamava Rubão. Esse Rubão era irmão do que tem uma academia aqui, que eu esqueço. Ele até... Academia de Jiu-Jitsu? É, Jiu-Jitsu. É Gutenberg, né? Gutenberg. Então, o Gutenberg era irmão do Gutenberg. Certo. E o Rubão era um cara muito forte, ele era formado em direito. E muito forte, e ele, quando você ia para a praia, aquele pessoal ficava tudo olhando para aquela pele, aquele coisa, um corpo muito bem feito. E ficou ali perto da casa do brincadeiro, que fica ali. Boa Viagem, não sei se você sabe, Boa Viagem tem a casa do Brigadeiro e perto da praça. Perto da praça. E ele ficava sempre por ali. E a mulher do brigadeiro, mas na praia, olhou e perguntou ele. Você é sofrendo, você é velho, não sei o quê, eu sou de isso, aquilo outro. Ele disse, se você não quer dar aula na aeronáutica, quer dizer, qual era a dele, né? Já tem gente lá. Ele, não, ele treinando comigo. Vai treinando comigo. Ele treinando comigo, eu ia me tocar mais lá. Ele treinando comigo. Aí ele disse, é. Aí chegou para mim, aí ele disse, né, você tem que dar defesa pessoal. Aí sabe o que ele fez? Foi lá, aí na academia, que era aqui, aí ele disse, olha, você pode me ensinar a defesa pessoal aí? Eu digo, eu não tenho tempo, porque eu treino lá na aeronáutica, eu treino isso e os horários não dá. A não ser 4h30 da manhã, aí eu venho. Aí eu estava vendo aí, depois que treinava eu ia para a aeronáutica. E eu não sabia que ele estava preparando ele para tomar os... E depois de uns tempos, passei por lá, tinha quase menos 3 anos, aí ele começou treinando uns 6 meses comigo, né? Quer dizer, a minha treinando, uma defesa. Entendi. Aí, ele é irmão do Gutenberg, só que Gutenberg, que foi aluno de casa, chegou muito depois. Eu não conhecia, não. Ele foi tudo depois. Essa gente aí tudo foi depois. Tudo recente. É, tudo recente eu conheci. Aí foi quando ele chegou lá e coisa, quando eu entrei para treinar e o comandante lá disse, olha, infelizmente, aqui veio uma ordem brigadeiro para ele entrar, para o fulano treinar. Eu digo, então faça o seguinte, bota ele logo aí para entrar treino, para ele ser atleta. Aí ele disse, não, que eu estou com o dedo doente, não sei o quê, não sei o quê. Aí ficou para lá e eu fiz uma posição dele, né? Parar. Essa comigo, em vez de fazer um negócio desse, eu faço comigo. Não foi homem, né, professor? Foi homem. Aí depois foi levar para o Rio. Ele foi para o Rio, foi. Talvez tenha sido pela aeronáutica e ficou lá. Mas aí quando ele foi, quando aconteceu isso, eu já não estava mais aqui, mas tinha que ir para o Brasil. E o professor, e o Takeshi, ele aprendeu com quem? O Jiu-Jitsu está tendo foi um japonês. É, um japonês. O melhor Jiu-Jitsu era o dele. No Brasil, quando chegou, ele o Jiu-Jitsu não. O judô. Mas o Jiu-Jitsu, ele sabe. Os japoneses, eles tanto sabem Jiu-Jitsu como judô. Agora, desses navios que você disse que vinha, que foi muito lá com ele, então eu fui lá com ele, como está vendo, esses navios, vinham os marinheiros japoneses que enfrentavam vocês aqui, desafiavam? Não, esses amigos do Yano, que chamava sempre Yano, eles vinham mais assim nesse negócio, mas muitas vezes ele não vinha nem para treinar na academia, não chegava. O treino dele era só dentro do barco, trazer, levar nas coisas, namorando, fazendo acontecer. Mas de treino mesmo, dificilmente, era muito difícil acontecer. E a única coisa que eu treinei mesmo do japonês foi a Polícia Federal lá no Brasil. Aí lá tinha um japonês, e eu treinava pegando a bomba. Era porque era tudo amigo do Takeshi Miura. Então era assim com Miura e eles me tratavam muito bem também. Como é que era o porte do Takeshi, assim, o físico dele? O Takeshi era assim, não tem não, mas era da altura do Olavo e mais forte. E era bom tecnicamente. Era bom tudo. Era demais, era bom. Mestre mesmo. E aonde ele estava, ele se comunicava comigo. Era uma amizade, eu não sei, ele me viu totalmente diferente. E lá mandou ir daqui uma coisa que eu não fiz, é que lá mandou um diploma lá de Minas, quando eu estava lá em Minas, eu estava em Brasília, aí ele soube que eu estava em Brasília, ele de lá mandou um diploma em branco para mandar botar a faixa que eu quiser para treinar. Foi mesmo. Foi, bota a faixa que você quiser aí que você. Mas eu achei aquilo tão adorador tanto. Não existia, brasileiro, não existia muito que hoje, aquela dancinha, aquela coisa, o cara que é muito rural, não existia. Você vê o tempo que eu passei com os leis, eu não sabia nem se nunca tinha rural. Não existia só uma faixa de ensinamento de instrutor com professor. E hoje a pessoa só quer saber de grau. Hoje as pessoas só querem saber mais de grau. Como é que eu pego meu grau? É, grau, para eles é tudo. Eles não gostam de apresentar o que eles conhecem. Bom, professor, aí continuando, aí você, pelo desafio lá em Campina Grande, você conhece o Ivan, né? Aí continuando. Né? Conheci lá o Ivan, foi justamente nesse negócio dessa luta, fiquei conhecido. Aí quando apareceu o Ivan, eu trouxe, eu vim. Aí ele me pediu para aprender. Aprender jiu-jitsu, que ele tinha vontade e tudo. Aí você acredita que eu coloquei o Gilvan para treinar? Para você ver o seguinte, lá mesmo que eu montei uma academia, que tem o dono do hotel lá, o montou uma academia para mim e eu mandei o Zé Maria para lá. Sim. Então o Zé Maria foi lá treinar. Quando eu fui do Zé Maria para fazer o dia lá, esse negócio para começar a academia, fazer aquela festinha, aquele negócio todo, inauguração da academia, aí apareceu o Ivan no hotel, antes de eu ir para a academia, perguntando se eu podia treinar, porque eu tinha muito a contar. Eu digo que você mora aqui, você mora aqui, mas se for preciso eu vou até lá no Recife. Eu digo, olha, fala o seguinte, amanhã é a inauguração da academia que a gente está formando, e você quer ir lá para treinar, para ver lá, eu quero ver. Ele disse, vou. E esse homem que treinou quando eu levei o Tarjovich, eu levei os... Não foi nem o Luiz, eu levei o mais velho, o Tarjovich, esse homem. Era o melhor que já tinha muito 4 anos, só 4 anos ele passou com o meu professor lá no Fortaleza, mais 4 anos aqui eu levei. Aí botei para treinar com o Ivan, com o Severino. Aí o Severino, acredito, com uns 8 anos de treino, bom, que era bom, e o Ivan dizendo ele que nunca tinha treinado, e na realidade ele não conhecia. Eu vi que ele não sabia dar uma milhota, ele não sabia dar uma chave de braço. Agora tem uma coisa, você acredita que o Severino não ganhou esse homem? No primeiro treino que eu fui lá, eu fiquei assim, de acanhado e parei a luta, porque se eu não parasse, eu Severino ia perder. Entendeu? Aí eu parei algumas pessoas sentadas assim, talvez olharam assim para mim, e eu fiz que não estava entendendo, mas não é não, é que se eu não parasse, o outro já estava em quinta terra, com a força desse homem. Aí eu digo, deixa, eu não posso perder. Não posso perder um atleta desse. Posso perder um atleta desse. Aí foi dali, foi quando eu comecei, quando eu falei para ele, eu digo, olha, você quer ir para a academia, lá no Recife? Ele disse, mas não tem isso, não tem problema. Se é um problema, não tem problema. Você dorme na academia mesmo, mas vá para lá. Aí eu conheci ele só, não conheci o Zé Gomes, não conheci o Garoto, não conheci só o João. Agora tinha aquele outro também, o que saiu da porta, o Euclides. Esse foi. Eu inspirei, o Euclides está no Brasil. Eu estava lendo na reportagem, ele falou o seu nome, né? Ele falou, ele está no Brasil. E esse outro irmão do Ivan também não morava, foi morar no Rio. Mas esse parece, não sei o que o outro estava pegou. Eu sei que esse homem nunca perdeu nem treino. Nunca, nem treino. Ele perdeu. Mesmo sem saber, né? Sem saber. Quando começou na academia, ninguém treinava lá. Tinha condição de ir lá. Ele era um touro difícil. Era um touro. Porque aí eu perguntava, ô Ivone, você, por que você é assim? Disse, não, acostumado a pegar boi, aquele negócio, derrubar boi, né? E você não aprendia, não? Aí depois um irmão dele veio a dizer que ele não aprendeu comigo. Ele disse, por que ele não aprendeu? Porque aprendeu com fulano, com ciclano. Ele disse que era acostumado a pegar boi. Chegou dizendo que não sabia. E na realidade ele não sabia dar nenhum golpe. Como é que ele não aprendeu? Veio aprender com fulano depois que... Foi campeão do mundo e não aprendeu nada. Não aprendeu nada. Aí eu falei, não existe isso. Aí ele aprendeu. Ficou direto, foi quando eu Aí eu comecei a dividir. E aqui na época só tinha a minha categoria, só era eu, não tinha ninguém. Quando eu apareceu o TVI de Torre. Aí o TVI de Torre, quando foi, o Linho foi para lá para mim ficar como coordenador do TVI de Torre. Aí o que eu fiz? Ele disse, olha, eu digo, lutador, como é que você vou fazer? Ele disse, você se vira, você sai, vai na Bahia, pega uma rua, traga para cá, um para cá e tudo. Isso aí não é problema, quanto dinheiro que resolve esse problema. Era ao vivo, né? Ao vivo. Aí eu digo, o que eu faço? Aí eu cheguei, pensei. Eu digo, se me estava 20, eu digo, vem cá, você pode montar uma academia? Não estou lhe botando para fora da academia, não. Você pode montar uma academia? Aí eu, não é possível? Não, uma academia para poder fazer os combates. Aí eu digo, Zé Maria, monte academia. Aí o Diógenes, monte academia. Aí cada um, o Diógenes, quando começou, foi ali na rua. Rua de Alta não, é ali na Tantas Barreiras do ano. Não, Tantas Barreiras não. É Rua da Concórdia. Foi ali a primeira academia que foi lá da minha academia. Aí montou lá e tudo, bem fazia. Daqui a pouco era aquele negócio, era que nem querem lutar com os e cada criou uma rivalidade, conseguiu para caramba. Aí saiu a rivalidade que criou. Foi mais por torcedor, porque os torcedores, não sei se você vê no futebol, não é torcedor. Se esse rapaz aí é o, por exemplo, a academia, ele tem que estar. Você tem a academia também, tem que estar. E fulano, e esse dali. Aí quando bate, olha, a academia vai lutar com fulano. Aí o fulano, ele sente que o fulano é mais forte, né? Aí tem gente que fica falando, tem gente que pensa aquele ouro. Aí aquela confusão toda, quando chega no dia da luta, aí você vê aqueles torcedores, cada um que se puder jogar uma pedra, ou dar uma cacetada, para chegar e não poder lutar, era isso que acontecia. Era isso que acontecia que se pudesse. É o futebol. Você acredita que o. É o futebol mesmo. E lotava, professor? Lotava. Para lhe dizer. E toda segunda-feira era luta. E tinha pessoas que viajavam na segunda-feira e se falasse que fulano, Euclides, ou Hilário Silva, ou Jairo Moura, ou fulano que ia lutar, ou Ciro Cigano, ou Severino, ou Luiz, que era o destaque, ia lutar, um nome desse aí, aquela pessoa não viajava não. Não havia jeito. Até político também, né? Político era tudo. Era tudo. O pessoal dava para a sociedade. Dava para a sociedade, foi mais tinha na academia, era cheio. Até aquele Gilberto, que foi prefeito, começou a ter força preta aí. E ele treinou, hoje treina judô. Com aquele menino que você falou. Não, que é da federação. Moto. Então ele treina lá. Até hoje. Professor, mas para você, nessa época do Vale Tudo aqui, do Jiu-Jitsu, quem foi o maior atleta foi o mesmo? Na sua opinião? Não, eu digo que o maior atleta em peso. Mais que eu tive, por exemplo, o Euclides era muito bom. Porque o Euclides disse na revista que acha que ele era melhor do que o Vale. É, tecnicamente é. Mas que físico e força não era. Ele perderia, né? Agora, o Euclides tinha muita técnica, mas não era. O Hilário era esse também, esse morreu. Mas era muito forte, mas treinar não era daqueles que eu exigia que treinasse, e muitas vezes ele ia treinar na coisinha, mas quando chegava lá, na luta, às vezes eu até me calava. É difícil muito aquele dia, mas que eu ficava nervoso porque eu não via ele feito o Príncipe, feito o Ivone, treinava direto. E então tinha tudo essa. Era o vídeo que todo mundo fala, era bom, né? Era bom, mas é como eu te falei, o peso era menos. Porque eu fui campeão na minha época, mas eu fui. Livre, peso livre, absoluto. Peso absoluto que não existia, né? Mas que eu não podia. E na época dessa aí já existia, né? divisão de categorias. É feito o judô no começo. O judô no começo era assim também, absoluto. Então na minha época era absoluto. Se eu tivesse que ser campeão, eu tinha que pegar qualquer um que fosse. Se você não sumou com 200 quilos, com 200 eu tinha que ir embora. Pegar o Ivan cheio de vontade, né? O cara dele forte. E era cheio de vontade. Ô professor, e naquela época a preparação física, assim, que hoje a gente vê o pessoal na sala de musculação treinando para a Olimpíada. Então, assim, naquela época, como é que era a preparação física desse pessoal? Era flexão de braço, você lembra como eles se preparavam? Preparação? A força, para ganhar força, ganhar músculo, como é que era essa preparação? Preparação física dependendo da modalidade, né? Porque se fosse só a luta livre, a luta solo, né? Certo, então existia só o menino aí, ele sempre andando aqui, continua. Esse também dá uma física muito importante para essa modalidade, certo? Mas, então, que era a luta ali, porque só não tem o kimono, mas que era a luta de calçado. Mas o pessoal fazia exercício com peso, você sabe que você tinha isso, mas já nessa época, musculação, maromba. Muita gente, às vezes, outros não faziam, mas outros não faziam, sabe por quê? Eu mesmo não fazia, porque perdi flexibilidade. A flexibilidade, não era o reflexo, era a velocidade. E se você começar a pegar, você fica muito pesado, você fica muito peso. Então, para fazer musculação, para ficar forte, é uma coisa, mas para ficar dentro da lomba, você pode adquirir saber da estrangulamento através de treino. E se todo dia eu estou fazendo isso, eu estou pegando firmeza. Mas se eu vou querer pegar firmeza aqui através de uma maromba, já é diferente. Então eu não fazia isso. Você fazia o próprio treino de jiu-jitsu, né? Aquele, falando na Paraíba, aquele mestre daqui, o Tavambura, que também era Paraíba. Ah, da Paraíba. Tavambura ele está aqui, na Rua de Sossego. Mas ele é dessa época também? Não é, mas logo quando eu fui para Brasília, ele já estava aqui. Aí o Kawamura, o menino aqui, o Nagai, também já estava, Nagai, Kawamura, e tinha o irmão Buda, isso aí já estava, isso aí foi do meu tempo. Então, aí tinha outro japonês que chegou aí, que ele já estava de olho no japonês, depois assim, eu também nessa época me parece que quando se chegasse com o olho puxado sendo japonês, o pessoal já ia em cima. É, sim, tinha esse problema sério. Não podia chegar um assim. Mas outra coisa que eu vou lhe adiantar. O brasileiro é muito inteligente. As pessoas que têm uma facilidade muito de reflexo, de assimilar com uma facilidade. Você sabe que o japonês, quando chegou nessa época, que era onde o brasileiro não tinha conhecimento, e passou poucos anos com essa história do japonês ser mandando aqui, entrar aqui, fazer acontecer, chegar um cara de verdureiro que não era nada, não passava nem pela coluna, passava só de chegar aqui que era japonês, então o tratamento do homem era outro. Era uma coisa que você não sabia, só não tinha nada, ele tinha tudo. Hoje não, você vê o brasileiro que está aí estourando o meu país, sendo judô, ele chega lá no Japão, ele chega onde chegar. Por quê? E o judô tem o quê? Teve 100 e poucos anos. Nós estamos aqui no Brasil, nós estamos aqui no Brasil. Não chega a 100. Não chega. Quer dizer, no entanto, podemos dizer que o brasileiro são pessoas muito inteligentes e tudo. Se ele receber a capoeira, quando ele começa a fazer, você chega no mundo inteiro, a capoeira é respeitada. Aquele mulatinho aqui. Mulatinho, que é isso, aquilo outro. E quando eu comecei a treinar varretudo, aí eu ia para a Bahia para aprender os movimentos da capoeira com o maior mestre do Brasil aqui, que era um velho lá, que era muito conhecido, e ele me tratava muito bem. E ajudava, professor, alguns movimentos da capoeira? Ajudava nos passos, na agilidade, porque você na varretudo, você tem que ter muito reflexo e saber muito jogo. Se você vai para cá, isso sem cair, sem perder o equilíbrio, né? Então, para dar equilíbrio. Então, o que eu tinha? Eu tinha um boxeador que também dormia lá na academia comigo, que ele veio do México, da Espanha, e ele treinava, e eu lutava com um vampiro. E ele vinha me explicar a parte de estilo, que era importante. Então eu comecei a juntar essas coisas que na Grace, lá nos Grace, eu não tinha aquilo. Eu aprendi lá muito bem, talvez o jiu-jitsu puro, talvez no mundo não tinha igual, mas essa outra parte eu tive que me virar. Por quê? Porque eu segui a parte, e eu querendo ser o tampa de músculo, com essa altura em questão, eu, cara, com essa altura que eu tinha para querer ser o cão chutando o banco, não pode mais, o que eu podia fazer? Era treinar mesmo, eu queria conhecer isso, conhecer aquilo. Se chegava aí, você está entendendo, eu quero, quero você, quero. Então tudo eu juntei e quando fiz aí, fez aquele montante, aí não tinha. É tanto que quando vinha em live, crise, quando eu dava aquele movimento, não tinha para ninguém. E quais eram as suas técnicas de queda preferidas e de solo? Olha, técnica mesmo de queda é que dá muito em qualquer, por exemplo, seja no jiu-jitsu, seja no vale tudo, em qualquer coisa, você agarrar é o Bolsonaro? Bolsonaro. Bolsonaro. É o rotigário. Isso dá muito. Isso é muito importante. E o Chibarai, porque o Chibarai hoje é mais difícil, porque às vezes tem cara com muitos reflexos, você vai passando, ele tira o pé e passa e leva você. Aquele negócio, você sabe, hoje eu aprendi judô e eu vi que essas coisas eu, na época do jiu-jitsu, eu era considerado o melhor de Achibarai. Nem não chamar nem de Achibarai, que eu não sabia esse nome. Era passapé mesmo, porque o nosso nome no jiu-jitsu lá, na primeira vez, era passapé. Esse negócio de Achibarai, depois do judô, nome japonês. Aí eu já comecei a aprender, saber Itumi, Sanchi, Goro, Shiki, aí começava aqui, mas isso eu não sabia o que era isso. Eu sabia que era Shibarai, Kanda chinesa. Hoje como é que dá o nome já? Já tem outro nome, não tem? Tem o que dá muito na luta ali. Mata-leão. Mata-leão, não sei o quê. Eu pedi uma Kanda chinesa. E no solo, professor? Um armlock é o que? Ah, no solo aí tem armlock, chave de braço, é tudo. É mais fácil uma chave ou um estrangulamento? É mais fácil estrangular ou dar uma chave de braço? É isso aí, né? Depende também do kimono, dar uma poemona. Não pode chegar, eu não consigo assim, porque isso depende de cada pessoa. Esse aí tem um jogo, esse tem outro, você tem outro, eu tenho outro. Isso. Esse menino luta também? Ele é de judô. É de judô, os dois. Vocês são de judô, né? De judô? Dois é de judô. Ô professor, quais foram as maiores dificuldades que o senhor encontrou para implantar o jiu-jitsu e o vale tudo aqui na cidade? Teve dificuldade? Não tive, porque primeiro eu era muito bem treinado. E segundo, tinha uma facilidade que uma maneira de cada um querer fazer que eu fizesse aquilo e eu não pedia. Eles eram que achavam que eu tinha que fazer aquilo. Não era que eu estivesse querendo fazer. Não. Eles, por exemplo, o menino daqui do jornal, da TV Canal 2, veio para mim ser o coordenador direto exigindo. Você tem que fazer, vai fazer, é você mesmo, que só tinha eu mesmo. Então, para mim entrar no Vale Tudo, foi fácil, não foi difícil não. Graças a Deus. Não também para aprender. Para aprender também tem outro macete. Eu posso lhe dizer que eu tive uma vantagem de aprender, sem dinheiro, sem nada, dormindo praticamente na rua, eu fugi de casa, daí eu saí de casa e fui para a cidade. E quando chegar, encontrar um professor que olhou para mim e chorou, vai aprender, vai dormir na academia. E dali eu comecei a aprender dos melhores professores sem saber o que era. Não sabia nem esse nome. Quando o homem chegou e falou, você quer aprender jiu-jitsu? O que é isso? Jiu-jitsu? Aí ele disse, luta! Aí eu disse, luta eu quero. Aí Gil, eu nunca tinha visto falar. Aí luta. Aí pronto, dali eu vim, eu tive a oportunidade de conhecer os melhores professores e passar a quebrar com eles todinho, sem ter. E um homem desse, que você sabe que os gregos lá cobravam um absurdo por aquelas coisas, que era o dono daqueles caras que era da aviação, era não sei o que, era ganhava muito dinheiro, não sei quanto por mês, e eu sem nem um centavo. Às vezes eu me oferecia até para lavar o pulmão deles. Eu disse, não precisa não, por quê? Porque senão eu tinha que lavar, mas como eles viram que eu era muito esforçado, eu disse, não, não. Agora, aquele Valdemar, era aquele lavador de kimono lá, aquele. O Valdemar Santana? Era o Valdemar Santana que entregava os kimonos lá. E nunca saiu da minha guarda naquela época. E quando chegou aqui, me fez uma sujeira danada. Ele disse que ia apresentar, como tinha ganho do Hélio lá. E eu sabia que ele tinha ganho do E o cara daí falou, eu digo, olha, agora eu só fui no jornal, já declarei que eu não vou mais lutar agora. Me dedicando só em preparar tudo aqui, eu muito aluno, não tem ninguém, eu não estou mais lutando. Não, mas não é luta, é apenas uma demonstração. Aí eu digo, mas não posso, não tem coisa, não, porque eu não acreditava no Valdemar, porque eu sabia que ele tinha raiva, porque ele não podia, ele não dominava, não conseguia me dominar, nem fazer nada, ele tinha que ser. Aí eu digo, poxa, eu sei que esse menino aí do jornal aqui, sempre terminou me convencendo que eu tinha que aceitar. E tá. Aí quando foi falar com o Valdemar, eu deixei falar com o Valdemar, não, mas lá só demonstração, tá bom, então tá. Quando chegou lá, eu entrei todo sem entender, e quando começou ele me deu logo um chute, eu passei entre as duas cordas sem trocar. Foi um chute. Me deu um chute tão violento. Eu não esperava aquilo, eu esperava isso, fazer uma demonstração. Você já era mais velho que ele? Qual era a diferença de idade? Não, mas mesma coisa. Talvez não fosse a mesma, eu não sabia a idade dele assim, mas eu. Porque o preto que nunca apresenta a idade, é difícil, né? Aí eu digo, puxa, mas será possível? Aí quando voltei, passei pelo fim mesmo, vim de corda. Eu passei pelos dois rins, daquelas duas cordas, sem quase trocar na coisa de um chute do longo dele. Eu era levezinho, nessa época eu tinha mais de 80 quilos. Já 80, 90 quilos. E eu tinha 65, 63, 64. Estava no auge, mas dessa forma, e não era lutador, mas eu não tinha outra coisa, não esperava. Aí, quando eu subi, quando eu voltei, ele começou a dizer, agora é salvo quem puder. Você não falou, você não falou que era uma demonstração? Ele não tem nada não. Pode deixar que um dia você vai, eu vou treinar um, você não puder fazer nada, mas vou treinar um, você vai pedir de joelho para mim. E foi muito feio. Quando terminou aquilo, aqueles feios que saiu tudo inchado minha cabeça, não tem nada. Foi. Isso aqui saiu cada nova versão. Aí ele. Eu disse, olha, pode ficar certo que você vai ter o seu. Eu tenho meu segundo treino, tenho tudo, eu já estava com pão, eu estava com idade, estava com frio, já estava começando. Aí depois, quando começou, aí eu fui para Baderém, lá em Belém, com Ivone. Eu passei lá com ele, passei um ano lá em Belém. O Ivan lá comigo, tudo, a gente treinando, fazendo, e fazendo luta. Aí eu vou treinar cada luta que chegava lá, aí ele vinha me pedir, lá no hotel. Não deixa ele bater muito em mim, não deixa mais isso aí. Eu digo, você já está, você não falei para você que você ia chegar no dia? Disse, não, mas deixa ele não me ganhar logo, não. E quando ele ganhar logo, tudo bem, mas que você vai levar muita porrada lá. Levou lá para o Ivan. Lá em Brasília também chegou, me tratou de outra forma, morreu lá em Brasília. Aí um dia ele estava lá no carro, eu não conhecia ele, tão magro, dessa filosofia. Aí ele pediu uma gasolina, foi um tempo que faltou gasolina, sabe? E eu tinha gasolina, eu trabalhava no Ministério, e eu que tinha. Aí eu, o que você quer? Você não está me conhecendo não? Não. Eu sou o Valdemar, eu tinha tido um infarto. Um negócio lá. Eu desce aqui no outro. Eu estou aqui com o carro, tá? Eu peguei, tirei a casa do outro. Aí demorou pouco tempo, eu morri. Teve outro infarto, o segundo infarto. Professor, a criação da Federação Pernambucana de Jiu-Jitsu, eu até entrei no site de lá para buscar um vice, né? Presidente da Federação. E lá o seu nome? Ah, na Federação? Na Federação da Eu sou o diretor. Você participou da fundação, não foi? Eu participei. Como é que foi essa criação? Como foi que você chegou a criar? Vamos criar a federação? É recente? É, não é recente. Já faz tempo que a gente começou. Chegou o Deval do Rio, treinava lá e fez até uma luta lá na pessoa lá do Reis e ganhou. Mas aí ficou aquela amizade toda desde lá. E quando ele chegou aqui, e ele fez amizade com aquele menino aqui da ferroviária. Eu não conhecia ele. É, Paulo. Eu não conhecia ele. Aí, aquela amizade lá, ele foi, chegou para mim, aí me apresentaram, me chamaram, cada um. Aí ele falou que eu, que a gente estava para fazer a federação, eu digo, eu tenho a federação, porque nessa época quem fazia tudo aqui era eu. Não tinha federação, não era nem casa, era quem resolvia o problema do campeonato, promovia quem eu queria, não tinha esse negócio que a federação era do tempo era o William Zabuda, né? Era o William, o juiz, né? O William era quem mexia. E eu, depois, foi quem fiquei sempre aqui nessa parte. Aí, quando o Deval falou para me montar a academia, eu fiquei como vice-presidente. Ele queria que eu ficasse. Eu digo, não, você fica comigo, eu vou ficar como vice. Mas depois eu vi que tinha aqui uma responsabilidade muito grande, mesmo como vice-presidente, tinha aquela responsabilidade, né, que eu tinha que estar presente, tinha que estar fazendo aquilo, que eu tinha que estar. Enfim. Fui trabalhar. E aí eu digo, não, vou deixar, eu pedi a ele para ele tirar e eu ficar lá só com técnica, assinar o curso. Direção, né? É. E eu estou lá como diretor. Também tem todo final de semana, né, para participar. É, enfim. E outra coisa, a federação, você vê o seguinte, se você não tiver um trabalho muito sério, a obrigação da federação dessa nossa, já hoje era para ter um tatame próprio, já era para ter praticamente até um prédio, uma sede própria, mas não tem nada disso, porque não vou querer achar que ninguém, mas acontece o seguinte, não sei porquê, tem esse lado. Pode ser que falte um patrocinador forte. Pronto, você agora falou que eu ia citar, que era justamente um patrocinador, a pessoa dentro tinha que ter, e trabalhar, cada um fazer uma coisa, e hoje era para ter tudo isso, a federação não está, como é que está, assim, não, pedindo homenagem, está sempre uma luta. Você vai, você veja lá, ele trabalhando, cada um diz uma coisa com ele, cada um diz uma coisa, aquilo outro, acha que ele não é, e ele está lá, eu já disse, vamos fazer o seguinte, faz essa federação, ele disse até que ia chegar e para outras pessoas para ficar, talvez, eu não sei que ele não queira pregar. Tem pessoas assim que tem essa vaidade, essa ganância e tudo, mas eu não acho vantagem. A vantagem é a pessoa tem que ficar sabendo a maneira de trabalhar. Professor, próximo pergunta. Qual a importância do jiu-jitsu para o senhor em nossa sociedade? Qual a importância você vê hoje as pessoas botar fazendo um filho no jiu-jitsu? Você enxerga isso, assim, botar uma criança no jiu-jitsu, a importância que esse esporte pode proporcionar para essa criança, para esse adolescente? O que eu sinto no jiu-jitsu, na parte da criança, E eu gostaria muito, se no tempo, se eu fosse, já tivesse uma idade não agora, mas se eu fosse uma pessoa aqui nos meus 30, 40 anos, o que eu ia fazer era propriamente para crianças saber e fazer uma parte de mostrar, não, nem cobrando, para ter essas crianças, para evitar esses problemas que nós temos hoje. Então, se você dá um treinamento com uma criança dessa, sabendo como é que treina eles, não ensinando pancada, não ensinando somente o jiu-jitsu puro com o judô, que pode entrar duas coisas para a criança, você pode fazer duas coisas, o judô e o jiu-jitsu na luta, não ensinando maneira de pancada, nem isso, aquilo, para não despertar. Porque um menino desse, quando vai para o colégio, ele tem uns 10 anos, 12 anos, 11 anos, eles já estão querendo pôr aquilo em prática. E vão querer pôr aquilo em prática em cima de quem? Dos outros lá. Aí começa a propaganda contra o próprio academia, né? Contra o próprio esporte. O esporte. É o professor que está ensinando, que faz isso, faz aquilo. E o professor, às vezes, não tem nada daquilo com o pensamento que muita gente tem. A própria mídia, um tempo atrás, a pessoa dizia assim, não boato, quem brigou foi o professor Jiu-Jitsu, ou o professor Jiu-Jitsu. E outra coisa, a disciplina democrática também, né? Essa disciplina militar muito forte, né? É. Aqui em cima tem a disciplina militar, mas com democracia. Até um pouco de democracia, mas é o tempo de hoje, a democracia é o tempo de hoje. Os tempos mudam, né, professor? Entendi. Agora, outra coisa que eu estava falando, só curiosidade, a gente estava discutindo aquele dia, né? Porque a orelha e tal. A orelha, pelo desgaste do kimono, né, professor? É pelo desgaste, é muita gravada, pelas gravadas, né, também. É queima a orelha. Queima, assim, também. A estragada. Muito estragada. O jiu-jitsu é diferente do judô, é que é muito jiu-jitsu. Você vem, sente, esfrega muito a parte, e essa parte aqui sempre vem em cima, e você jamais quer levar um estrangulamento, quer levar uma coisa, aí você quer tirar de uma forma, que aí quando a orelha chega a virar essa parte, mais duro, né? Essa cavidade. Professor, e como é que o senhor observa a evolução do jiu-jitsu do seu tempo, no começo, quando você criou aqui em Pernambuco, para os dias atuais? Você acha que ele vem evoluindo ou ele está caindo em relação à compra de prática? Geral. Não, caindo não. Acho que o jeito não caiu. Ele teve, talvez assim, é como eu te falei antes, era a pessoa às vezes quer ser um negócio de promoção, mas que o ensinamento está sendo talvez até mais do que eles criaram mais algumas coisas. Por exemplo, uma chave, uma saída de coxinha, uma saída disso, ele quer criar. As técnicas evoluíram. Mas que hoje as pessoas pensam mais é outra parte. Não pensa naquela parte, a gente querer que, ser judiado ali dentro, tá cancelado e tudo aquele negócio todo, e que encarar, não. Às vezes a pessoa encara um ano de jiu-jitsu naquela diplomacia, naquele negócio, e você quer lutar, não, ele fica mais querendo ser professor, querendo ser aquilo. Tem até executivos que estão fazendo só para desestressar, né? Desestressar e tudo. Mas o jiu-jitsu mesmo antigamente era daqueles pesados, era para luta, para luta mesmo, diz aquele salve quem puder. Mas hoje não, hoje a pessoa chega e diz, bom, eu mesmo na verdade eu digo, bom, se eu ver que a pessoa não dá para ser lutador, eu digo, pode, não tem problema, mas se você tem condições de ensinar, mostrar para os outros, é importante, eu fico com aquela, eu fico me sentindo bem, porque cada vez mais você vai tendo condições de mostrar para os seus filhos, né, para pessoas, netos, enfim. Não é porque eu chego na academia eu tenho a obrigação de ser lutador, ou o professor tem a obrigação de me fazer tudo, não. Eu vou se eu quiser, mas se eu tenho condições, eu vou. E se eu tenho também condições de ser um bom para mostrar aquela arte para os outros, também é uma muito importante. Por isso é que... Inclusive o Hélio Gracie, na perdeu, ficaram meio chateados. Ficaram usando a faixa azul em protesto contra... Tinha muito professor que não merecia, estava aí crescendo o número de professores e... Não, que eu já vi isso. Estava chateado. É, eu já me chateei também. Não adianta eu estar... A sociedade. É. Eu fiz isso também. E ele se encara isso muitos anos. Hoje o trem está diferente por causa dos netos, dos filhos dele. Porque quando eu fui na minha época, que era só eles, os quatro, a primeira geração, só tinha dois, que eram o Carlson III e o Robson. Na minha época, a gente era tudo, a gente, eu desafiava eles, eles me desafiavam, fazia aquele negócio todo, mas que só tinha aquele, só tinha eles dois. Porque o que eu conheci mesmo foi o Hélio III, o Carlos III, o Carlson III, o Jorge Gracie e o Gastão, o centro morou em São Paulo. Foram esses quatro. O Gastão aprendeu lá no Baderém. Pois é. Deles, ele foi transmitido para os outros, os irmãos. Os irmãos eram tão magrinhos que se dessem por... Era assim, era magro, magro, não tinha condição dele. Mas que conhecimento. Depois, agora tem esses... É isso? Cresceu muito. Cresceu muito. Então eles, por exemplo, já aproximam, por exemplo, na época que eles não deixavam nem um japonês sentado como está aquele na academia dele, não deixavam. Se eu queria aprender um judô, eu aprendia eles escondido. Porque se eles soubessem, eles botavam para fora. Entendeu? Aí eu aprendi assim. E hoje não, os filhos dele, os netos dele, então é lá no Japão treinando, fazendo. Se você sabe uma coisa e eles não fazem questão, quer dizer, o negócio deles é a outra maneira. Agora é possível. O Charlie mesmo, que está lá nos Estados Unidos, por exemplo, botou aquele menino Wilson, para treinar aqui, tem uns 30 academias lá, para treinar. Aí a única coisa que o Charlie me falou é que a diferença lá dele é que ele não para. Ele está treinando aqui, amanhã quer estar no Japão, a outro dia está querendo isso aqui, ontem ele disse que para ele não está dando certo. Eu até disse aí, se não pega o teu irmão aí, tu pode ir. Eu não tenho mais idade nesse negócio, mas eu tenho irmão, eu posso arranjar outro para ficar lá. Professor, é possível viver atualmente só de jiu-jitsu aqui no estado de Pernambuco? Abrir uma academia, ter um número de alunos, viver só daquilo, o seu dinheiro? Possível ou ter uma queda de aluno e fica difícil, não ter um outro trabalho. Eu acho que é bom ter outro trabalho. Sem todo canto, eu tô perguntando isso porque judô é a mesma coisa. Eu acho que é todos os adultos tá certo. Mas aquele tempo quando eu tinha aqui, eu também academia, eu tinha um fichário de 200 alunos. Era diferente. Era eu dava aluno para o nego levar, cada um, olha, você quer muito sua academia? Ah, mas não tem aquele aluno. De leve, pega ele como você quiser. É assim, eu não estava ligando, não, porque tinha muito. Hoje não, hoje para você fazer um negócio desse, é difícil, né? É difícil. Para fechar a nossa entrevista, eu queria que você mandasse uma mensagem, porque como o trabalho é da Faculdade de Educação Física, e a gente sabe que dentro da faculdade tem muitos universitários que pretendem chegar, pegar sua faixa preta, se formar em educação física, trabalhar de novo, salvar o jiu-jitsu, qualquer luta. Eu queria que você mandasse essa mensagem para esse pessoal aí que vai poder depois pegar essa história de vida sua e mostrar sua. Que mensagem você mandaria para esses professores que querem trabalhar um dia com a luta? Que mensagem você poderia deixar? A forma como eles devem trabalhar? O que você acha? Que mensagem você poderia dar para esses futuros professores de lutas aqui do Brasil? A mensagem que eu gostaria muito que eles conseguissem levar a vida a sério e procurassem seguir o regulamento. Sinceramente, do que é a arte marciais ou o judô, arte marciais, é a modalidade que seja feita, que leve aquilo mais a sério, porque tudo evolui as pessoas, ou querem ordenar, eles querem um conhecimento para se sentir bem, não fazer coisas absurdas como está acontecendo. Porque tem pessoas que querem explorar de outra forma. Podem querer brigar, demonstrar realmente que ele aprendeu de uma forma tal, da maneira às vezes que não é só o que fala aqui, não, mas eu tenho aqui para ter Olá, tem o Maurício, então o Roberto. Então isso tem uma maneira aqui de aprendizagem e de, se for para transmitir, eles transmitem de acordo com é o regulamento, até sabia que eles podem chegar em qualquer lugar, em qualquer outra academia, eles não vão nenhuma turma dessa decepcionar com eles, porque o ensinamento é um ensinamento que padronizado e respeito, que não possa se sentir bem. Então é isso que eu gostaria muito que os professores que estão começando, que vão executar essa função do professor, eu gostaria muito que ele seguisse esse regulamento e pudesse fazer sempre, levarmos isso muito a sério, porque a arte marciais é uma coisa muito importante. Seja jiu-jitsu, seja judô, seja karatê. Então, todas essas artes têm a sua maneira como deve ser para poder ter o respeito, porque sem o respeito a gente. Isso é importante. E eu gostaria muito. Por fim, professor, eu queria agradecer em nome da Universidade de Pernambuco essa possibilidade, porque assim, a gente está entrevistando não só o senhor, como outras personalidades das lutas aqui em Pernambuco e buscando ver a origem para poder agora ter no papel essa história, porque é muito fácil para cada um contar. Uma coisa é ter no papel, né? E a história ela se perde, porque precisa de um momento como esse para ter alguém que tome a iniciativa de registrar. Então, assim, agradecer de verdade a você ter aberto as portas aí da sua casa. Conseguiu através do José Gomes, irmão de Ivone, chegar no senhor. Foi ótimo isso. E dizer que você fica muito grato em nome do grupo de pesquisa, porque você só tem a contribuir e para que as pessoas possam valorizar você, reconhecer quem foi essa figura tão ilustre do cenário de lutas em Pernambuco, certo? Eu estou aqui para agradecer a vocês, para o que eu senti, como me senti bem, e saber. E eu estou presente a pessoas que estão querendo divulgar uma arte muito importante. Isso para mim eu fico muito agradecido e vou ficar muito feliz em saber. E pode ter certeza que quando a pesquisa é trabalho assim lento, de formiguinha, porque dá muito trabalho, mas quando ela estiver pronta e se ele conseguir o apoio da editora para se transformar num livro no futuro, vou chegar, faço questão de chegar na sua casa, que eu já sei o endereço, entregar em mãos a edição. Muito obrigado.